Aí estamos indo em Nova York. Olha, já nevou um pouco. A neve acumulando para brisa. Olha aí, tudo branquinho. Olha os carros começando a acumular em cima dos carros. Caindo a neve um pouquinho de pedra. Agora há pouco ela estava nevando, aquela neve bem, bem fofinha, mas já está virando um pouquinho de gelo. As ruas de Nova York, como são. Olha o chão, olha os carros como estão. Pedro. A calçada. É. Olha aí. O Vaguinho. Olha aí. Olha como é que tá. Nossa, é muito bonito, gente. Só que essa é a primeira do final do ano, já teve neve aqui no começo de janeiro, fevereiro, começo do ano. Hoje é final de novembro, tá começando a primeira neve de final de ano. Então a primeira sempre é muito bonita, só que depois a gente já sabemos que a realidade, a gente vai ter que rapar neve, limpar carro de manhã cedo. E aí por diante vai. A zoeira do aquecedor. Olha o táxi aqui em Nova York, salve. Ops. Tá escorregando muito porque ainda não jogaram o sal nas ruas e nem areia, né? O sal já vem com areia, então escorregando bastante, deslizando muito. Essa aqui é uma igreja, mas isso aqui ainda não é o centro de Nova York. Isso aqui é, pra falar nada, nem lembro qual é o nome da cidade, mas estamos em Nova York, estamos indo ali o Rochelle, alguma coisa assim. E aqui chegamos no nosso ponto que a gente vamos almoçar e jantar ao mesmo tempo, já tá tarde já. Praticamente quase 3 horas da tarde. Olha o estacionamento como é que está aí, ó. O pessoal do outro carro aí são nossos amigos. Olha aí como está. Olha como é que está o chão. Olha aí, ó. Olha como fica bonito, né?